Boa noite, pessoal. Tudo bem? Bem-vindos, bem-vindas. Todos vocês vão se achegar aí. Vou dar uns segundos aí para vocês se achegarem ao nosso bate-papo de hoje. Vocês estão me escutando bem? Como é que tá o som? Pessoal, eu espero que esteja tudo bem com todos vocês aí. E hoje eu convidei aqui para participar com a gente de um bate-papo muito bacana. Oi, Chile! Obrigado, que bom que tá ótimo o som. O pessoal me pergunta muito sobre o xamanismo, as práticas xamânicas e tudo mais. Então, eu convidei hoje aqui um grande amigo querido que trabalha com as práticas xamânicas, com as terapias, e ele faz atendimentos, dá aula, uma pessoa super engajada com a regeneração da Terra, com o que a gente precisa para esse momento agora planetário. E o nome dele é Gabriel Ocean. Vou chamar ele aqui. E eu espero que vocês gostem aqui da nossa. Vocês verem que lindo que é o Gabriel Ocean, gente. Que coração, que só gratidão de ter conhecido assim uma pessoa maravilhosa. Boa Oi. noite! Boa noite. Tudo bem, meu querido? Tudo Bem ótimo. Bem-vindo aqui, que legal! Grata, agradeço de todo o coração por ter aceito o convite aqui, estar participando dessa nossa pequena conversa, né? Sim, está sendo a luz aqui, tá aí. Isso, Melhorou. acende uma luz aí, bebe uma água. Ai, ai. É isso, pessoal. Esse é o Gabriel Ocean e quero trazer aqui com todo o carinho assim que ele merece, com toda a honra, uma pessoa que é do caminho vermelho, uma pessoa que realmente pratica aquilo que está ensinando, que está compartilhando. Então, Gabriel, muita gente vem aqui na loja, inclusive hoje teve duas pessoas aqui na loja perguntando, né, sobre o caminho vermelho, onde que eu vou, com quem que eu começo, e eu acabo muitas vezes indicando para você, né? Então, gostaria que você se apresentasse aí inicialmente. Tem muita gente que não te conhece aqui, que são os nossos seguidores aqui, mas que não conhece. Então, gostaria que você se apresentasse para a gente. Boa noite. Eu queria começar agradecendo o convite da Sarita, da Mucani Shop, que somos aí amigos de longa data, né? De Longa data. muitas trocas, muitos rituais, muitos trabalhos, muitas aulas juntos também, né? A Sarita também, ela é parceira, convidada, né? Vários cursos que eu faço e eu sempre dou um jeitinho de trazer também essa vibração elevada da Sarita e parceria com a Mucani Shop também, é por uma questão de afinidade de alma mesmo, né? Acho que é daí que vem. Acho que essa é a maior explicação. E eu estava ouvindo você me apresentar, você foi. Usou três palavras-chave, né? Você falou terapia, xamanismo, e mas o que mais me tocou foi o final, que você falou, uma pessoa conectada com a regeneração, né? E de fato, Yahoo! isso para mim é o que me move. Eu acho que esse chamado da regeneração da Terra, ele começou a me guiar, né? Então eu comecei a estudar ecologia, me formei em engenheiro florestal, né? Fui estudar meio ambiente e as práticas da Terra. E estudando a floresta física, a floresta biológica, eu entendi que o meu maior chamado estava com a floresta espiritual, né? A floresta dos mistérios. Então, Que bonito. desde muito
Desde muito cedo eu fui atrás de encontrar isso que minha alma estava buscando, né? Que eu achei que era estudando academicamente, né? E no fim não era, mas foi muito importante, ainda é importante, mas o que eu estava realmente em busca era dos mistérios da floresta, né? Os saberes da floresta e das florestas. Por isso que eu acabei encontrando no xamanismo uma expressão disso que eu busco, do que eu pratico, do que eu vivo, do que eu ensino, né? E é amplo, né? Esse conceito é muito amplo, muito muito diverso, muito plural, né? Então, hoje em dia tem muito mais pessoas buscando, interessadas, e é muito mais fácil, né? Você chegar, pratica xamanismo, estuda xamanismo, do que há 10 anos atrás, do que há 20 anos atrás. Que isso era uma grande incógnita para as pessoas, né? Nem se ouvia tanto falar, só quem realmente buscava muito Exatamente. profundamente. Era um nicho muito específico, né? Como você falou, as pessoas que já tinham isso um pouco mais claro. E hoje em dia eu fico muito feliz que está crescendo, né? A busca, mas não tanto pela existência desse caminho, né? Porque o caminho em si não quer dizer nada, né? Assim, o nome que a gente se usa para se referir ao caminho que a gente usa para se conectar à espiritualidade, para se desenvolver como ser humano, o nome pouco importa. Mas, de uma certa maneira, quando a gente fala de xamanismo, a gente está trazendo algumas questões que são cruciais nos tempos modernos, que é o resgate do sagrado na natureza, na terra, né? Então, o xamanismo é uma espiritualidade ecológica, né, que traz esse aporte, esse lembrete da terra, da natureza. Sim. Também vai falar muito dos povos originários, né, dos povos indígenas, porque é um conhecimento e são técnicas e práticas e caminhos que descendem dos povos originários, que descendem dos povos indígenas, e quando eu falo indígenas, indígenas de todos os continentes, né, não só indígena Sim. pele vermelha, mas indígena branco, indígena preto, indígena amarelo, indígena indígena, né? Exatamente. E então a gente está falando de natureza, está falando de povos originários, está falando de ancestralidade também, né? E está falando de espiritualidade, que é algo que é comum a todos os caminhos, né? Que buscam essa comunhão, né? Então eu acho que essa busca hoje pelo xamanismo, ela está crescente porque estamos precisando de natureza, de ancestralidade, de espiritualidade e de conexão com os povos originários. De Então, arroz, muito. esse é o momento, chegado esse momento, né? Inclusive, assim, a gente está vendo essa crescente busca por essas múltiplas formas de, vamos dizer, de se praticar o xamanismo. E foi de você que eu ouvi uma vez que seria xamanismos. Você Isso. consegue falar um pouquinho mais para gente sobre isso? Legal, Sá, que você fez essa pergunta, porque realmente hoje em dia ainda falta o entendimento, né? O entendimento do que é xamanismo ainda é muito pouco, né, assim, compreendido pela sociedade majoritária. E mesmo quando é compreendido, ainda é muito fatiado, assim, né? Então eu prefiro usar o termo xamanismos no plural, porque são várias expressões e possibilidades diferentes. Na prática, o que isso significa, né? Se você encontrar com um índio da Amazônia Ocidental, porque Amazônia Ocidental, Amazônia Oriental, né? Também Exatamente. tem várias Amazônias. E você falar quais são suas práticas espirituais, ele vai ter um conjunto de práticas. Mas se você encontrar um índio siberiano, que ainda existem indígenas na Sibéria, por exemplo, né? Existe Sim. uma tribo chamada Sami, que eles são uma tribo de pastores de renas, né? E que moram em tipis e tem toda uma tradição. Claro que hoje em dia tem tecnologia também, né? Eles estão na Europa. Mas, e você pergunta, quais são suas práticas espirituais? Vai ser completamente diferente do ponto de vista da forma das práticas amazônicas, mas vai ser totalmente igual do ponto de vista da essência, né? Então, a forma muda, mas a essência é a mesma.
E se você for lá no, nos índios norte-americanos e começar a se envolver com as tradições, as práticas dele, você vai ver também que é diferente. Não usa as mesmas plantas, Não. os rituais não são os mesmos, os protocolos não são, mas tem uma essência parecida, Sim. né? Então, quando a gente fala de xamanismo, a gente tá, é um nome guarda-chuva para falar de várias expressões que têm em comum o quê? A natureza, a espiritualidade, a ponte com o sagrado, né? Porque a palavra xamã significa aquele, aquela que está inebriado pela presença dos espíritos, está inebriado e está fazendo a ponte do céu e da terra, né? Que tá, que domina os estados ampliados de consciência e por aí vai, né? Mas são muitas tradições, muitas práticas, como centenas e milhares são os diferentes povos ancestrais da terra, né? Então, como é que a gente vai dizer que é uma coisa só? Não tem como Exatamente. falar. Ah, eu sigo o xamanismo. Você segue o xamanismo moderno? Você segue o xamanismo ancestral? Você segue o caminho vermelho? Você segue tudo isso? Você tem uma inspiração xamânica? Você não segue nada disso, mas utiliza práticas xamânicas nas suas práticas diárias? Que também é uma possibilidade. Exatamente. Você pode até ter um caminho espiritual diverso, mas você faz uso de práticas xamânicas, porque são práticas universais que vêm da humanidade, né? E que não são, não tem um rótulo, um pedigree, porque é de tal povo. Então, não existe o xamanismos, não tem uma Bíblia, uma instituição, um livro sagrado, né, uma instituição que coordena, que codifica, fala o que é, o que não é xamanismo. Por quê? Porque é algo que nasce junto com o próprio desenvolvimento da humanidade. A gente está falando das primeiras expressões de conexão, né? Da busca do ser humano por se conectar com a natureza, com a fonte superior, com o sagrado, e aí foram surgindo essas diferentes expressões. Por isso que é muito mais certeiro você utilizar a palavra no plural, xamanismos, no plural, porque a gente está falando de muitas expressões que são diferentes, mas que têm uma essência comum. Que bacana te escutar, é sempre muito bom, assim, porque traz uma série de reflexões que a gente está precisando dessas reflexões, porque se a gente não tem uma referência, que seria essas buscas, que a gente olha para o passado, então a gente não sabe para onde a gente está indo. Porque Exatamente. você está caminhando e só passando o tempo tão precioso para as nossas práticas, para o nosso desenvolvimento pessoal. Então, é muito importante a gente compartilhar, estudar com pessoas assim que estão realmente dedicadas, como você, que eu acredito que você está nesse caminho, não é por acaso, né? E então eu gosto muito de te ouvir, te admiro bastante, viu, Gabriel? E André, outra coisa que, assim, às vezes causa um pouco de confusão, porque a gente está passando por um momento muito diferente, peculiar em toda a história. Acredito eu que realmente a gente está passando por uma grande transição. E nessa transição, vamos dizer assim, o xamanismos, também está passando por essa transição. com Então, certeza. queria, assim, não sei, como você enxerga esse xamanismo que está nesse momento agora, com as práticas urbanas, com a parte psicológica, mental das pessoas como um todo, bastante abalada, então muita informação. Então, como que você está vendo os xamanismos agora? Nossa. Uma pergunta bem importante também, né? Bem desafiadora. Eu achei bacana assim, a gente poder compartilhar com você a sua Com opinião, certeza. acho que pode somar bastante. Assim, uma coisa é fato, né? A gente está vivendo um movimento de uma transição, que a gente chama de transição planetária, né? Isso, várias tradições diferentes, até mesmo fora das expressões xamânicas, também usam, né, essa palavra, esse termo. As tradições espirituais como um todo da Terra vem falando, né, a respeito desse momento que a gente está vivendo, de muita transformação, né, transformação em todos os níveis, né?
E essa transformação, ela ocorre muito por conta desse esgotamento, dessa crise que nós estamos vivendo dentro da humanidade, do meio ambiente, né? Dessa desconexão do ser humano com a Terra, né? Eu acredito que grande parte dessa crise vem dessa desconexão. Então, a resposta a essa crise, a esse despertar, a essa regeneração, a essa transição planetária, também é uma resposta plural, né? Então, as expressões do xamanismo, elas vão responder a grande parte dessas crises e da busca por solucionar essas crises, né? Então, para muitas pessoas, o xamanismo começa, o xamanismo moderno, o xamanismo que está acontecendo agora, né? Nesse momento, como você falou, na cidade, porque a maior parte de nós somos urbanos, vivemos, 80% da população mundial hoje é urbana. Então, não É dá mais isso. para falar, né? Do xamanismo só da floresta que está lá naqueles 20%. A gente faz excursões, a gente faz viagens, retiros, mas a gente está aqui a maior parte do tempo nas grandes cidades ou nas pequenas cidades, mas é no ambiente urbano. Então isso já mudou também, mas a necessidade ainda continua sendo a mesma. Então muitas pessoas vêm por um chamado de reaproximação da terra, para viver mais conectado com a natureza, em harmonia, né? Outras pessoas vêm por uma questão de saúde mesmo. Porque adoeceu em algum dos seus corpos, físico, emocional, mental ou espiritual, e começa a buscar a cura. E nesse movimento de buscar a cura, porque adoeceu em algum nível, seja mental, né? Hoje em dia a gente tem síndromes diversas, síndromes de burnout, estresse e vários fenômenos que derivam da nossa forma de vida moderna, urbana, ocidental, atual, e, enfim. Né? Então, muitas pessoas chegam pelo chamado da aproximação com a Terra, outras pessoas chegam por conta de buscar essa cura, né? Seja uma cura da saúde física, da saúde mental, da saúde espiritual, da saúde emocional, né? E outras pessoas vêm também pela essa busca de autoconhecimento, né? Que às vezes não necessariamente ela está ali numa busca de uma melhor saúde. Claro que tudo está ligado, né? Uma coisa não anula a Sim, está outra, tudo né? Tudo conectado. ligado. Mas o chamado inicial, digamos assim, o gatilho, ele vem sempre por alguma porta, né? E outras pessoas estão nessa busca de autoconhecimento. E o xamanismo e os xamanismos também oferecem uma expansão de consciência, né? Sim. E então, são várias portas, né? Ou você está buscando conhecimento, ou você está buscando cura, ou você está buscando maior conexão com a natureza, maior conexão consigo mesmo. E isso também vai fazendo com que existam diferentes propostas, né? Então, o que eu percebo hoje em dia, tem a corrente, por exemplo, que está muito conectada com as plantas enteógenas, né? As famosas medicinas das florestas, que eu também gosto de chamar no plural, porque nós não estamos falando só de floresta amazônica, claro que, né? Que temos grandes expoentes de plantas medicinais enteógenas que estão na floresta amazônica, mas tem plantas do deserto, do Sim. Texas, do Arizona, tem plantas dos Andes, né? Da Tem plantas África. da África, tem plantas da Ásia. Então, o certo é medicinas das florestas no plural, e não medicina da floresta, porque são muitas florestas. E tem lugares que não é floresta, é caatinga, é pampa, é deserto, enfim, né? Claro, mas é um nome muito sagrado também. A gente entende, né? Mas como estamos aqui clarificando alguns termos, é importante dizer também, né? Então, tem esse caminho também muito concentrado nas plantas enteógenas, nas medicinas das florestas, mas tem também o caminho vermelho, né, que já são as práticas tradicionais dos povos originários, né, e que vem vindo desde milenarmente, né? Então, os índios faziam daquele jeito e seguem fazendo, e têm seus rituais, as suas práticas, o seu conjunto de práticas, os seus protocolos iniciáticos, né, de iniciação para formação de condutores de saunas, de nipis, de temascais, de ritos com plantas de poder e assim por diante, né, a formação dos caminhos que formam homens e mulheres de medicina. Então, a gente tem também a existência desses caminhos mais tradicionais que vão seguir um protocolo mais antigo, que vão ter referências mais antigas, né? E que não estão tão urbanizadas, que não estão tão modernizadas. Por quê? Sim. Né? Então a gente tem um gradiente de possibilidades entre o tradicional indígena, né, digamos assim, e o moderno urbano,
que é muitas vezes mais livre, mais solto, né? Isso tem seus prós e contras, né? Então a gente entre o tradicional indígena ali rígido que vem vindo de pai para filho, né? Que vem, né, da tradição lá, que vai passando, e do moderno, da pessoa que acorda de manhã e fala, eu decidi me conectar com o xamanismo e começa a estudar e começa, tira, né, a prática da cabeça e começa a fazer coisas, intuir, canalizar, enfim. E aí, nesse espectro, se mistura muito com o movimento Nova Era, né? O movimento Sim. Nova Era diverso, né, de diferentes tradições também. Então, a gente vai ter um gradiente de possibilidades. E aí, e é nesse bolo que nós estamos, né? Então, Exatamente. práticas do Caminho Vermelho, práticas neo-xamânicas mais modernas, né, de institutos e de pesquisas e de coisas que começaram a estudar isso na década de 70 para cá, né? Aí tem as influências dos países, né? Então, por exemplo, lá nos Estados Unidos a gente tem a Fundação para os Estudos Xamânicos, fundada pelo Michael Harner e a esposa dele. Essa escola de xamanismo, por exemplo, que já não é um xamanismo indígena originário, mas que de pessoas, né, que estudaram, que foram estudar na fonte, que formou ali uma escola de xamanismo. Essa escola, por exemplo, ela continua no Brasil atuando, ela tem ramificações, né? A Pazé Legal. aqui do Brasil bebe muito dessa fonte, né? Fundada lá pela Carminha Levi e tal, e muitos aqui do Brasil passaram por essa escola, por exemplo. Tem muita inspiração, carrega muito do jeito de fazer das coisas dessa fundação criada lá pelo Michael Harner, né? Ah, que legal. Então você tem essas escolas também que começam a acontecer, né? Escolas de xamanismo que já vem da década de 70, 80 para cá. E aí você também vai ter essas expressões, né? Então é bem interessante que são diversas possibilidades, né? Você tem agora, por exemplo, institutos de pesquisa estudando o efeito das plantas enteógenas, né, dentro da academia, mas também com estudos clínicos, estudos terapêuticos, voltados muito forte para a linha da área da saúde também. Então você tem uma fonte, uma linha mais acadêmica que vai começar a estudar os xamanismos como um Sim. caminho de cura, né, para doenças mentais, para doenças emocionais, e aí vão pesquisar as plantas enteógenas, né, e para pesquisar as plantas enteógenas, vão ter que acessar as tribos e os rituais e ver como tudo isso acontece. Então, isso é uma outra via de acesso, né? A via acadêmica, a via de pesquisa, né? Super complexa, né? Super complexa e super crescente também. A gente tem, né, cada dia novas pesquisas sendo lançadas, né? Enfim, novas legislações mudando para que isso possa acontecer. E aí é sempre assim, então o mundo está nesse movimento de transformação, né? E a gente também percebe das próprias tradições antigas, das tradições ancestrais, um desejo de fazer essa ponte entre o moderno e o ancestral, porque precisa acontecer, né? Então a gente tem, por exemplo, um dado de que a gente tem evasão, né? Nas aldeias, evasão. Nos lugares onde esse conhecimento antigo ele está preservado, porque o jovem quer ir para a cidade, porque o jovem quer ter outros hábitos, quer ter outros costumes. Então, muitas vezes, aquela linhagem, né, que ia passando de mãe para filha, de pai para filho, ela vai ser interrompida porque o jovem não quer mais aquelas tradições, né? Então, Exatamente. esses indígenas, eles falam, peraí, mas tem muitos jovens lá da cidade que querem esse conhecimento. Então, nós temos que abrir. Nós não podemos mais ficar só preso aqui na aldeia, né? Os nossos, então a gente tem que fazer essa ponte. Então tá rolando também esse movimento dos próprios indígenas abrirem os seus conhecimentos para chegarem às almas que estão conectadas com esse tipo de intenção. É o E também verdadeiro é muito positivo. intercâmbio, né? Isso. E é por isso que eu acredito que a coisa vai seguir, vai se perpetuar e vai se fortalecer, porque se dependesse só das estruturas antigas, a gente não daria conta de resistir, né? A todo esse movimento de transformação, globalização, capitalismo e é muita coisa, né? Mas existe esse movimento maior, e esse movimento maior, inclusive, ele é dito pelas tradições ancestrais que iria acontecer, né? A gente tem as lendas, enfim, várias Profecias também, né? profecias disso.
que contaram que ia chegar esse momento, né? Que quando a Terra estivesse sendo destruída, que quando o ser humano estivesse esquecendo de quem ele é, que iria acontecer esse intercâmbio, né, de almas antigas virem e resgatar esses conhecimentos antigos, e as coisas iriam se intercambiar de novo. Então, eu acredito que nós estamos vivendo exatamente esse momento dessas profecias, né? Porque a gente está vivendo caos social, ambiental, ecológico e por aí vai, caos humano, a degeneração dos valores, das virtudes e, ao mesmo tempo, essa ânsia, essa busca por respostas e por uma conexão mais profunda com a natureza. E é isso que é o xamanismo na sua essência, né? E ao mesmo Yahoo. tempo, quem já tem um certo nível de autorresponsabilidade, a gente sabe que, bom, pelo menos eu, no meu caso, eu tenho um certo nível de consciência e que o que eu puder fazer hoje, eu já estou fazendo. Não tem por que a gente segurar para amanhã, para depois. É, porque nós estamos fazendo esse movimento também, né, se integrar da melhor forma possível com todas as pessoas. E, enfim, eu imagino que no seu caso também você faz atendimentos individuais, em grupos, e fala um pouquinho pra gente como que são esse encontro com a pessoa que está em busca do autoconhecimento, que encontrou o xamanismo, os xamanismos, e encontrou o Gabriel Ossian, e como que é a terapia que você faz com as pessoas? É isso, né? Então tem as propostas coletivas e tem a proposta individual, né? Porque cada um de nós está num momento de vida, tem aí está passando por um processo, né? E então a proposta da terapia xamânica, ela é entender aonde você está no seu momento de vida e direcionar a partir das ferramentas que são muitas, né? Porque esse caminho ele tem muitas, é constituído de muitas ferramentas, muitos instrumentos sagrados, né? Muitas possibilidades de cura. Então são diversas técnicas e práticas de cura, né, que esse caminho nos proporciona. Então, cada pessoa está no momento de vida. O atendimento individual, ele é para isso, né? Para que, a partir da necessidade, a gente entenda como que as práticas e as técnicas xamânicas podem ajudar esse sujeito, né, a curar alguns dos seus corpos, a entender melhor algum aspecto da vida que está passando, né? Então, o atendimento que eu venho fazendo desde 2014, quando eu comecei a transbordar, porque eu já vivia esse caminho, eu comecei a sentir a necessidade de transbordar isso para as minhas relações, então comecei fazendo isso com amigos, com família, né? E isso acabou virando um jeito de fazer terapia, que eu denominei de terapia xamânica, mas que não é a única, né? Existem muitas propostas, muitas tradições, muitos caminhos, né? Aonde eu vou integrar esses conhecimentos, né? Os conhecimentos dos povos originários, conhecimento que vem também da ciência, né, que vem das artes. Então, e a partir disso construir um caminho terapêutico, né? Então, muitas vezes o atendimento, eu falo que ele pode ser um SOS, pode ser apagar um incêndio, pode, né, tá lá estressado, desconectado, tá totalmente assim e precisa vir se abastecer, passar por uma jornada xamânica, uma limpeza, uma defumação, um alinhamento aí dos canais de energia, passar por uma jornada xamânica e encontrar alguma coisa, pode. Então aí apagou um fogo, né? Eu falo que é UTI espiritual, também tem. Mas tem também aquele sujeito, aquela pessoa que já está numa busca e ela quer aprofundar. Então, a cada sessão a gente vai abrindo, vai ampliando, vai abrindo uma janela de possibilidades. E aí numa sessão a gente vai trabalhar o encontro com o animal de poder, numa outra sessão a gente vai trabalhar a conexão com a criança interior, numa outra sessão a gente vai trabalhar a conexão com a ancestralidade, e para isso, né, a gente vai utilizando, vai buscando nas lendas, nos mitos, nas práticas, né, como que a gente pode fazer esse encontro, né? E então eu acho que vem sendo uma descoberta, né, é um caminho muito bonito assim. Eu já tive feedbacks muito muito importantes assim que me fazem acreditar e ter fé nesse caminho, né, ter fé nessas ferramentas, porque é isso, né, tem coisas que só vivenciando para entender mesmo, né? E então como é que você valora, por exemplo, né, uma pessoa que, sei lá, resgata sua autoestima, que resgata
a sua conexão com o seu coração, que estava fechado há muito tempo, né? Então são coisas que para mim não tem preço, né? E você vê isso acontecendo na prática, é muito bonito, né? Porque eu acho que não só nas terapias xamânicas, né? Qualquer processo de cura que a gente vê essa transformação acontecendo, é muito lindo, né? Você participar e ajudar o outro nesse caminho, né? Porque ontem éramos nós e amanhã vamos ser nós de novo também, precisando dessas curas e dessas práticas, né? Então eu vejo assim que o caminho do terapeuta, do facilitador xamânico, do terapeuta xamânico, ele é muito um caminho de alguém que está cultivando a sua conexão com a natureza, com a espiritualidade, que está com os canais um pouco mais em dia e consegue estender a mão para a pessoa para que ela também possa se lembrar, também possa se reconectar. No fundo, é só sobre isso, né? Porque é isso, a gente só irradia ali, faz ali, para que a ressonância faça com que a pessoa se lembre e faça seu caminho, né? Eu acredito Nossa, que a cura se estabelece dessa maneira. que bacana! Eu poderia dizer assim, eu não sei, né? Eu vou perguntar aqui, que você forma terapeutas xamânicos? Sim, poderia dizer, porque isso, né? Ao longo dessa jornada que vem vindo, né? Eu amadureci também uma proposta de formação, né? Onde a gente vai, a cada encontro, vai compreendendo, vai mergulhando nesses aspectos. Então, por exemplo, o que que eu vejo, Sarita? Eu vejo que as pessoas, às vezes, elas vão no workshop de animal de poder que aconteceu lá no sei das quantas. Foi lá no ritual de ayahuasca, né? Aí veio uma imagem, veio um símbolo, abriu um processo de trabalho. Muitas vezes abre o processo, mas não se dá continuidade, né? Então você foi lá no workshop de animal de poder, tem começo, meio e fim, aí acabou. Aí a pessoa sai com aquela informação e aí, né? Então Pois precisa de uma estrutura de conhecimento, né? Tal, o que são animais de poder? Como você cultiva? Como é que você nutre essa conexão? Como é que você no dia a dia compreende que precisa fortalecer essa conexão ou não? Né? O que que você faz no dia a dia para de práticas mesmo diárias, né? No Oriente você tem o conceito de sadhana, né, que muito é. utilizado no yoga, que é aquele conjunto de práticas diárias que você faz para manter a sua conexão, né? Quais são essas práticas, né? Ou então você foi lá no ritual, abriu um processo, acessou, viu, curou, não sei o que, aí passou efeito ali, e aí você ficou com aquele monte de coisa, não sabe o que fazer. Então é nessa hora que entra a importância do conhecimento, né? Então e esse conhecimento precisa ter uma estrutura, precisa ter um começo, meio e fim. Precisa ter, né? Exatamente. Ó, aqui é o jardim. No jardim você cultiva isso, né? No quintal mais profundo você cultiva outras coisas. Na floresta você é outra coisa. Então, essa noção de ambientes espirituais e o que fazer com tudo isso, e mesmo num processo terapêutico, né? Você vai abrir qualquer coisa, a pessoa chega de um jeito, você vai fazer o quê? Então, por onde começar? Como entender? Qual ferramenta utilizada? Eu vou pegar um tambor, eu vou pegar uma maraca, eu vou fazer uma defumação com ela. O que que eu preciso fazer para trabalhar terapeuticamente utilizando as práticas xamânicas? Então eu vi que existem pouquíssimas estruturas hoje em dia, né? Assim, Realmente você não só enche uma mão, qualidade, ou né? pelo menos aqui em Realmente São é. sólidas, que tem, sabe? É pouquíssimo. Você não enche duas mãos, vai, para não. Para que a gente não exclua ninguém que está aí sério no caminho fazendo o seu trabalho, que tem muita gente boa fazendo o seu trabalho sério, né? Sim. Muitas tradições, muitos grupos, tem muita gente bacana fazendo tudo isso. Mas você tem poucos caminhos que te dão alicerce estruturado, né? E foi dessa Exatamente. necessidade que eu também passei. Porque quando eu comecei a estudar e praticar xamanismo, a gente faz muito assim: encontra ali um mestre ali, vai lá no É encontro com uma verdade. capoeira, um abeiro lá. Então, uma coisa bem espaçada, assim, né? Você tem ali, vai numa prática, não sei Às vezes aonde. é um ano para você ir de novo naquele ritual. Isso. E aí você fica com um hiato muito grande, você quer lá se desenvolver, você quer trabalhar. Então, por conta dessa necessidade, né, ao longo, né, dessas experiências e junto com os parceiros, né, porque a gente não faz nada sozinho, né, com os amigos, com as amigas, a gente foi criando aí uma proposta, né, de formação, aonde ao final a pessoa tem condições de utilizar sim as técnicas xamânicas para favorecer processos de cura, né? Então, ela serve tanto para quem está começando, mas para quem já está nesse caminho e quer utilizar alguma ferramenta, né?
pessoa, exemplo, ah, eu trabalho com constelação familiar, mas quero inserir um tambor, quero inserir uma prática de limpeza, porque abriu aquele campo, ficou tudo pesado. O que que eu faço com isso? Como é que eu trabalho energeticamente? Então, você pode utilizar uma ferramenta, uma prática xamânica no seu trabalho, né? Ah, eu sou uma professora de yoga e encontrei a música xamânica é uma fonte de inspiração para utilizar lá no meu Shavasana no final da aula, né? Eu posso utilizar Sim. elementos no meu dia a dia, mas não, eu posso também fazer uma prática que tem começo, meio e fim, onde a pessoa chega e eu vou trabalhar dentro das práticas xamânicas, né? Seja num indivíduo, seja num coletivo, né? Então, eu estou estruturei, né, desde 2014, a gente vem estruturando e transformando essa proposta, né, que eu chamei de uma formação, xamanismo, técnicas e práticas ancestrais de cura, né, que tem dois níveis, né, o nível básico, que eu não É chamo de básico. básico, né, que tem pessoa, Gabriel, você chama o curso de básico, não, é básico porque ele é a base, Ele é a base, mas ele é bem profundo. ele é profundo, né, mas ele é básico nesse sentido que ele cria um alicerce, né? Mas Exatamente. ele serve tanto para quem está começando, mas para quem já tem já o um entendimento, estudo, uma prática, mas quer ter esse alicerce também, né? Ou quer ter uma outra visão complementar à visão que se já tem, né? Então é isso. E ele tem também uma proposta avançada, né, para os alunos que já fizeram essa jornada, que já estão nesse caminho, que se identificaram com essa forma de fazer, de sentir, de pensar, xamanismo, e querem dar um passo maior. Né? Então a gente tem aí já dois níveis dessa formação, né? E muitas pessoas já passaram por essa formação, pessoas de diferentes países, né? Eu fico muito contente assim, porque realmente eu acho que vem respondendo a uma necessidade, né? E fazendo essa ponte, né? Dentro desse olhar da ciência, da espiritualidade, da arte e da conexão com os povos originários. E muito legal, hein? Nossa, isso tudo. Depois, gente, eu vou deixar aqui nessa live o site do Gabriel Ocean, terapias xamânicas, assim, né? .com.br. Terapia Esse. Depois xamânica.com. eu vou deixar o link aqui para vocês, quem se interessar em aprofundar com ele. Realmente, gente, é assim. Uma fonte de inspiração, e é dessa inspiração que eu queria saber, né, Gabriel? Como que você, aonde que você se sustenta? Você segue um grupo? Você pratica um caminho? Como que você faz essa conexão para você transmitir para a gente? Que legal. Aí a gente vai. Aí vamos chegar nos mestres, né? Que é isso, né? Todo caminho ele tem uma fonte, né? E toda fonte tem a fonte da fonte, né? É Então isso, né? é um pouco isso. Mas eu me nutro, né? Eu tenho três alicerces muito fortes que constituem as minhas práticas, né? Um deles é a tradição que a gente chama de Twisted Hair People, né? O Conselho dos Anciões dos Cabelos Trançados, que é uma tradição de caminho vermelho, que existe, né, e que tem aí muito, uma linhagem, né, de muitos anos, centenas, milhares de anos, aqui nas Américas principalmente, que junta muito da tradição tolteca com a tradição norte-americana, e que aqui no Brasil ela se desenvolve dentro do contexto da Sweet Eagle Tribe, né, dos ensinamentos que são focalizados pela Sylvie Chaitin. Então esse é um dos lugares onde eu me nutro, pratico, exerço as minhas práticas, né? Me curo, me nutro, me transformo. E todos os anos a gente tem também um corpo de práticas, né? De caminho vermelho, buscas da visão, dança da águia e várias formações, né? Do qual também sou instrutor, que vão ajudando a gente a manter um pouco os nossos canais em dia. Então, essa é uma das minhas grandes inspirações, né? Essa linhagem, né? Aqui no Brasil a gente tem a focalização da Sylvie Chaitin, nos Estados Unidos tem outros focalizadores também dessa mesma linhagem, né? Então, essa é uma forma que eu me nutro. Mas eu também me nutro muito dos encontros com os indígenas brasileiros, das diferentes etnias, né? Então, cada encontro com esses amigos, com esses parentes, a gente também vai aprendendo muito. Então, um braço forte aí das minhas práticas vem dessa linhagem, outro braço vem dos encontros com esses maestros, né? Abuelas, abuelos, caciques, pajés, líderes de cura, né, mestres de toré,
que são esse nosso povo mesmo que está aqui no Brasil, né, nessas diferentes etnias, e que também tem muito, muito conhecimento, né? Então me inspiro muito nesses mestres mesmo, né? Enfim, nessas lideranças indígenas, homens e mulheres, né? Que é do nosso povo. E eu tenho um terceiro ramo de influência, que é o xamanismo celta, que não está aqui nas Américas, né? Mas que faz muito parte da minha ancestralidade de espírito e de sangue também, né? E que é o caminho por onde eu comecei, na verdade, né? No druidismo. E eu comecei estudando o xamanismo celta, druidismo, e fui para a Europa também buscar, né, na fonte, né, da onde vinha tudo isso. E entendo aí que é uma outra parte importante das minhas expressões, né? A minha expressão artística, a minha expressão musical vem muito lá dos bardos, né? Do passado, a questão da contação de histórias. Então, essas são um pouco das minhas fontes, né? E aí, para cada uma dessa triplicidade, eu tenho aí pessoas que são fonte de inspiração também, né? Meus professores, meus instrutores. Daí que vem tudo isso. Nossa, que bonito, Gabriel. Fico feliz. E você também tem um caminho com a música, né? Fala um pouquinho, nosso grande xodó quando você tá assim em algum lugar é quando você começa a tocar os seus instrumentos. Como que foi isso? Isso veio assim, você fez aula inicialmente? Eu acho que eu nunca perguntei isso diretamente, né? Já nasci com o Aproveitar tambor tocando, né? Já nasci lá com o tambor. agora. Você já nasceu com o tambor, Não, foi já isso? nasci com. Conta pra gente, porque é incrível, gente. Quem nunca esteve na presença do Gabriel, eu já estive algumas vezes. E assim, tem uma habilidade nata de pegar qualquer instrumento e tocar, gente. É incrível. Tô Ah, mentindo, eu não tô mentindo, tá? Tem muita não, gente aqui na live que conhece ele. mas olha, eu vou dizer que na verdade mesmo a música foi minha porta de entrada para esse universo, né? Porque quando eu era criança, eu acho que eu nasci com um pouco de dom musical mesmo, isso, né? É verdade. Isso existe, né? Existe a coisa de dom, de talento, isso é verdade também, Sim, né? que Então lindo. sempre tive ouvido musical, né? Sempre gostei de cantar. Mas desde muito cedo, alguns tipos de música despertavam coisas muito fortes em mim, né? Uma espécie de saudade, e acredito que muitos que estão aqui na live entendem o que eu estou dizendo, né? De escutar uma música e aquilo te transportar para uma paisagem, para um lugar, para uma memória. Então, essa saudade não vem quando tá tocando um funk, um pancadão, né? Pelo menos não para mim. Essa saudade vem quando vem assim uma música, sei lá, das planícies, um som de flauta, né? Então, desde muito cedo eu consegui identificar assim alguns tipos de sons com e aí eu fui buscar, né? Então, eu fui buscar esse chamado mesmo, né? Aí a música foi me levando. Eu comecei a estudar música celta com flauta. Então, eu tinha 7 anos e comecei a tocar flauta, flauta doce mesmo, né? E eu tentava reproduzir a música que eu via nos filmes, né? Eu Nossa. tentava reproduzir essa música. Aí, eu tinha pessoas que gostavam de mantras na minha família, e eu escutava, e eu gostava dessa ideia de ficar cantando a mesma coisa repetida às vezes, né? Mas Olha que ainda bom, já tinha uma inclinação na família. na minha família tinha muita gente que gostava de escutar mantras, né? E aí eu comecei aprendi alguns mantras, então essa coisa da musicalidade sagrada sempre teve muito presente, né? E aí eu fui estudar conservatório de música, dos 7 aos 11 anos eu estudei partitura, piano clássico, teclado, né? Então eu tive um estudo formal de música dos 7 aos 11 anos, né? Depois foi por conta própria, rodinha de violão, e assim vai embora, né? Mas quando eu encontrei a flauta e o tambor, o negócio ficou sério, né? Aí a coisa ficou séria, porque aí aquela saudade que eu sentia começou a ser minimamente preenchida, né? Aí que começou mesmo. Aí eu comecei a estudar. Aí, ué, mas quem toca flauta e quem toca tambor? Aí eu fui pesquisar essas culturas que tocavam flauta e tambor, né? E fui chegando nos índios norte-americanos. Aí você percebe que tem modelos diferentes de flautas, modelos diferentes de tambores. Cada instrumento carrega uma história, uma cultura por trás, né?
Então, se você quer aprender o instrumento, você tem que estudar a cultura de quem criou aquele instrumento, né? Então, hoje em dia, ah, tambor Lakota. Legal, de ter aquele trançadinho bonitinho, né? Aquela geometria ali. Mas quem são os Lakota, né? Alguém já fez essa Sim. pergunta? Ah, eu toco um tambor Lakota. Maravilha, eu tenho um tambor Lakota. Fui lá na minha oficina, ou comprei na Mucane Shop um lindo tambor Lakota. Sim, ah, oh, maravilhoso. Mas da onde vem? Por que que chama Lakota? O que que significa Lakota? Que povo é esse? Por que que esse povo faz aquele trançado exatamente com aquela geometria, né? Sim. Então, essa busca é muito gostosa de fazer quando você é apaixonado por esse universo, né? Quando você é apaixonado por esse universo, você fala: "Nossa, eu quero mais aprender mais. Da onde está vindo isso?" Aí você aprendeu, aí você vai num ritual, escuta uma canção que toca profundamente seu coração, aí você descobre que a canção chama Canção de Ninar dos Lakota. Ah, não acredito. Ah. Então, aí você, né? Aí Você você vai, chora, né? aí você chora, aí você vai, da onde? Por que que eles conseguem fazer isso? Eu não entendo essa letra, eu não entendo nada que tá falando, mas por que que me toca tanto? Por que que o tambor me toca tanto? Por que que a flauta nativa americana me acalma? A coisa que eu mais escuto, fala assim: "Nossa, começou a tocar, acalmou meu coração." Por que que ela tem isso? Da onde vem isso, né? Então, acho que a curiosidade, ela nos faz ir além, né? E ela faz a gente se apropriar desses instrumentos, né? E aí, eu mergulhei de cabeça também na sonoridade dos povos ancestrais, né? E esse mergulho na sonoridade dos povos ancestrais deu origem a dois projetos, três projetos, vai. Um projeto chamado Sonora Xamânica, que é um curso também que eu falo de instrumentos, falo de tambores, falo desses cantos tradicionais, né? Que é fruto da minha própria pesquisa. Também, né, originou o mandala sonora, que é aí essa fusão Oriente-Ocidente dos mantras, né, dessas tradições com esses instrumentos, que já aí não é xamânico, né, mas que é espiritual também. E deu origem às minhas próprias criações, né? Então, hoje eu tenho um álbum no Spotify, né, chamado Otorongo, né, que eu lancei o ano passado, onde eu trago alguns desses cantos, parte dessa minha pesquisa com os cantos tradicionais indígenas e com a flauta, né? Então, por enquanto é isso, assim. Mas aí, estudando e praticando a sonoridade xamânica, eu fui descobrir que muito do que eu fazia tinha um potencial de som de cura, que hoje é chamado de sound healing, né? Está muito na moda o nome, mas na verdade os povos ancestrais já fazem sound healing há muito tempo, né? Quando você pega um monge tibetano lá, ele está fazendo sound healing já, né? Quando você pega um xamã lá, tum, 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 tocando X vibrações por minuto ali naquele tambor, ele está fazendo sound healing já, né? Só que essa palavra, ela foi criada modernamente para ajudar quem está querendo mergulhar no universo do som terapêutico, né? Musicoterapia também é um nome, mas aí ela já vai ter uma vertente mais clássica, né? E então, podemos dizer que eu trabalho também com sound healing, né? Mas dentro dessa pegada xamânica ancestral, né? Para mim, sound healing só por sound healing não serve. Tem que ter um sound healing conectado com o espírito, né? Com a sabedoria ancestral, né? Então, poderia dizer que eu faço xamanic sound healing, né? Ou som de curas xamânicos, para não ficar usando só os Sim. nomes em inglês, né? Muito legal. Nossa, essa parte aí é uma parte, vamos dizer, inovadora, né? No sentido, porque essa parte de sound healing agora está vivendo, eu acho que o auge, acredito, não sei. Então, assim, ter fundamento para você realmente tocar os instrumentos é muito importante, porque isso conecta muito com o que tem Imediato. dentro da nossa essência. Então, é o momento, a gente está precisando, né, dessa conexão. Perfeito. Então, é muito bacana. Inclusive, eu quero te convidar aqui agora. Opa. Eu tenho um projeto, e esse projeto está em andamento, que é o projeto da Escola Viva de Plantas Medicinais. Que Então, eu quero legal. te convidar aqui ao vivo para você ser parte da nossa inauguração, porque em algum momento Uau. ela vai acontecer.
Então, né? É assim, gente, para quem não sabe, eu tô, inclusive, nesse momento, eu tô fazendo um Kikante, uma vaquinha online para me ajudar a terminar de construir a sala de aula, que é o salão, para a gente receber todas essas atividades que envolve música, terapias, autoconhecimento e atividades também que envolvam mão na terra, regeneração, plantar, cuidada da natureza como ela sempre precisou, né? Ser cuidada, ser bem alimentada com o nosso amor. Só que agora eu estou precisando muito da ajuda de todos vocês, porque eu estou terminando essa obra para fazer esse salão para a gente poder abrir essas atividades. Então fica aqui o convite para você, Eita. tá, Gabriel? Ah, querido, eu Já fico o está convite para feito. você, a gente vai combinar isso, tá? Depois, nessa Claro. inauguração aí, que Maior prazer. eu não sei quando vai ser, tá? Mas eu espero que você possa contribuir com a sua música, com o seu carinho e, enfim, com tudo que você tem para colaborar com essa escola, com esse ponto de luz que está se manifestando aqui na Terra. Então, queria Pode deixar ter esse convite certeza que aqui. as minhas mãos serão aí uma extensão, né, dessa escola, e pode contar comigo, né, no plano físico, material, espiritual, né, todas as dimensões aí. Pode ter certeza que, né, que estarei presente, né, não só na inauguração como no que precisar, né, para cursos, eventos, atividades, mão na terra, plantio e muito mais, né? Porque eu acho que é isso. E é isso que a gente está precisando mesmo, né? Juntar cabeça, corações e mãos, né? Head, heart and hands. Na verdade, eu sinto assim que a gente precisa de mais falar sobre esses assuntos, porque esses assuntos eles promovem um encontro do nosso equilíbrio Exato. e talvez um pouco do que está movimentando, assim, aleatoriamente, as pessoas estão agitadas, né? É diferente o movimento da agitação. Quando você está agitado, você está se debatendo. Então, quando você está em movimento, você pode estar tá fluindo, né? Então, as pessoas, elas estão desequilibradas. Então, por isso, essa necessidade de alinhar. E eu acredito que esse alinhamento vem com essas práticas, Com certeza, práticas que com certeza. envolvem trabalhos como o seu, que trazem para a gente um equilíbrio, porque é isso que a gente precisa, né? A gente não precisa também achar que tem que se iluminar e tudo, a gente tem que só manter o Pequenas equilíbrio. práticas, exatamente, diárias, práticas diárias, pequenas práticas maiores de vez em quando, né? Mas tudo isso vai nutrindo e limpando a nossa conexão, né? Porque é isso, tá, todo mundo tem a essência divina, a essência luminosa, mas muita interferência no campo. Então, as práticas ancestrais, as práticas xamânicas, elas vão ajudando a gente a limpar as interferências e colocar a gente no eixo de equilíbrio, né? E fortalecer, né, tudo que nós somos, nossos corpos, né? Então, esse é o caminho. E convoco aí a minha rede também, né? Quem está aqui, veio para essa live aí a partir da minha rede também, a conhecer o seu projeto, né? Da Escola Viva de plantas medicinais, apoiar nesse picante, né? Porque realmente essas propostas coletivas, né, que estão alinhadas com a nova Terra, que estão alinhadas com a regeneração planetária, nossa, gente, se tem um lugar para a gente colocar nossa energia, nossa atenção, nossos recursos, é esse tipo de proposta, porque está a serviço para algo muito, muito maior, né? A gente não está falando de, né, de um projeto. Às vezes eu vejo projetos coletivos, né? Enfim, são finalidades muito quase que egoístas, nada contra, né? Cada um com seus sonhos, com seus projetos, todos são bem-vindos, mas quando a gente pega um projeto que vai ajudar a regenerar o planeta, curar a humanidade, criar um ponto, nossa, que isso? É para lá que a gente tem que investir nossa energia, nossa atenção, né? Para propostas como essa também, né? A sua e de todas as outras que estão alinhadas com esse propósito, né? Eu acho que é isso. Se tem algo a gente fazer agora, nesse momento que a gente está, é isso, né? É canalizar forças e atenção para a regeneração do planeta e para a cura da humanidade em todos os seus níveis.
Só que isso só acontece com práticas, com lugares que possibilitam experiências, com encontros, com pessoas, né? Ninguém vai se iluminar no banheiro, ninguém vai se Sozinho der ali é sozinho, muito mais difícil, não, né? Vamos muito mais dizer. difícil. E mesmo as pessoas que fazem essas voltas de peregrinação, mas elas estão alinhadas dentro de algo maior, né? Elas têm um corrimão para percorrer, mesmo que sozinhas, né? Então, acho que a gente precisa criar, sim, lugares que onde a pessoa possa experimentar essa reconexão na prática ali, né? Sem filosofar, sem teoria, ali, na mão na massa. Quer conhecer xamanismo? Vai lá no Sítio Mucaiá. Quer conhecer, É isso. o contato com os povos originários? Vai, né, na floresta, vai lá. Ou então a gente traz nesses lugares para que tenha minimamente uma condição energética de poder fazer práticas de nível elevado, né? Que não é todo lugar que dá para fazer toda a prática, né? É Na verdade. cidade a gente tem limitações, né? Você não faz uma grande fogueira, né? A gente faz uma fogueira, né, Sarita? A gente fez muitas fogueiras na cidade, mas Nossa, tem coisa que muito. não faz, né? Tem coisa que Não, é dá muito para fazer, tem difícil. É coisa que mais não dá. difícil. É mais difícil. Por isso que eu estava perguntando para você como que você vê essas práticas neo-xamânicas, porque eu tenho contato com uma variedade de rituais e tudo. Então, tem muita coisa que, por exemplo, era uma prática lá dentro do bosque, com uma fogueira, no equinócio, na hora tal. Tá. E hoje a pessoa tá tipo assim, ela tá trabalhando naquele horário e quando ela chegar em casa, ela vai chegar cansada, ela sabe, ela gostaria, mas ela vai acender um incenso de vareta ali e já vai Ela vai fazer o dormir. que ela pode, ela vai se virar nos 30, né? Mas nem sempre vai atingir o objetivo, porque não dá, né? Simples assim. Exatamente. Então, por isso que é importante mesmo a gente aproveitar que quem foi na frente, né, desbravando, para depois abrir o caminho, né, ter uma trilha já alinhada ali para a gente poder ir, vamos dizer assim, rasgar esse corpo nosso que ele está impregnado de toxinas, está impregnado de valores e morais, mentais, enfim. Para a gente realmente encontrar nossa essência, eu acredito que tem que ser em contato com a natureza. Então, assim, pelo menos para mim até hoje, tanto que um dos meus trabalhos foi essa loja. Então, em contato com a natureza, foi que eu descobri outras coisas da minha evolução. Que também Então, é eu não. uma bênção, né, Sarita? Através da sua loja, quantas pessoas não conheceram essas essências, esses aromas, né? Trouxeram para a cidade um pouquinho dessa floresta, né? Então é muito importante esse trabalho também que vocês fazem, né? Porque, de uma certa forma, está aproximando as tradições, está aproximando e está acessibilizando, né? Então eu vejo, nossa, a Mucani né? Na nossa própria história de buscadores aí, espirituais, xamânicos, né? Nossa, ela é um pilar, porque ela acessibiliza essas ervas, essas práticas. Como é que você vai, faz aí uma prática com sálvia branca? Tá, mas cadê? Não tem no meu quintal sálvia branca. Não Exatamente. cresce assim. Ah, eu falo santo, tá, mas cadê? Como é que você chega até lá? Né? Sabendo que é um lugar de boa procedência, que, né, enfim, que respeita e que está alinhado com os povos originários. Nossa, é uma bênção. Então, Bem, então. e a gente vai, né, através daqui e dali um pouquinho, a gente vai conseguindo, né, viver. Né? É bastante trabalho, é uma bênção mesmo. Me coloquei nesse lugar como uma ponte mesmo para realmente trazer a voz da floresta, a voz do deserto, a voz do Oh, Himalaia, a voz de todos os cantos, assim, e realmente numa cidade que é São Paulo, porque né? Tem muitas pessoas agora assistindo aqui, sabe que São Paulo é um lugar que converge
É, Muita muitas pessoas que realidade. estão, muitas realidades e muitas pessoas que estão em sintonia, que é isso que é o mais importante, porque parece às vezes que distorce um pouco, que São Paulo, não, eu não quero ir lá, é muito ruim, é tal. Mas só que São Paulo, gente, é uma cidade legal quando você está alinhado. Do Então, não conexão, é, Gabriel? conexão. Quando você está Opa, na conectado, frequência poxa, tem muita coisa certa. bacana. Então, esse foi o meu desafio desses 10 anos aqui, foi ter ancorado essa loja Só 10 com anos? 10 Mais? anos. 10 É, anos? 10 Olha só, anos. que legal. Você achou o quê? Que era Não, lá. eu tô há 12 em São Paulo, 13, né? Eu tô em São Paulo e concluí aí um ciclo e eu achei que já Parabéns. tava aqui. É, mas... É, então, são 10 anos. Mas é isso. Deixa eu te falar, então, para a gente alinhar, então, aqui, né? E encerrar o nosso momento aqui, nossa paz. Essa conversa que foi maravilhosa, que é sempre muito, muito gratificante conversar com você, Gabriel. Realmente, assim, agradeço muito a amizade. Essa sua simpatia de sempre estar disponível com as suas palavras, com a sua música. Então, queria que você trouxesse aqui para o pessoal, para mim também, uma mensagem, como assim, uma mensagem do Caminho Vermelho para gente, assim. Pode ser uma mensagem cantada? Opa, claro! Então, essa canção, ela traz bênçãos, né? A gente só falou de coisa boa aqui hoje, né? Falamos de projetos lindíssimos que estão aí para curar o planeta. Falamos aí da plataforma do Quicante para a Escola Viva. Falamos do curso de xamanismo, que está, inclusive, com vagas abertas, com turmas começando em março desse ano, né? Turma online e turma presencial. Quem quiser fazer a turma online, faz online. Quem quer presencial, presencial. E falamos Boa. também da nossa história, né? Da sua loja linda, que é uma bênção. Enfim, então, vamos cantar a canção das bênçãos, tá? Para a gente agradecer e honrar todas essas bênçãos e honrar e agradecer todo mundo que está com a gente aqui ao vivo, e os nossos amigos também, né? Que estão com a gente aí nessa jornada, que não são poucos, né? Então, gratidão aí para os novos amigos também. E ofereço então a canção das bênçãos. Yahoo! Viva a natureza, viva o grande espírito, Viva! viva a Pachamama, ei, viva nós! Está feito e é uma coisa muito, muito boa! Excelente, Então excelente. Gratidão, gratidão, é isso. Clarita. Vida longa, sucesso, alegria, prosperidade, amor, paz, abundância, bênção, chuva de bênçãos Yahoo, para gratidão! nós e para todas as nossas relações. Beijo. Gratidão, muito obrigado, Gabriel. Gente, muito grata por todos vocês que estiveram aqui ao vivo. Hoje eu não abri muito aqui para perguntas, tá? Mas na semana que vem a gente abre. Então, para você que vai assistir mais tarde também, gratidão.
Até a próxima, Gabriel. Tchau. Abraço. Tchau, tchau.